Novo acordo ortográfico. Anote a dica. Acento agudo. Bem, ele desaparece nos ditongos abertos, EI e OI, quando estiverem na penúltima sílaba. Assembleia, jiboia, ideia e heróico não recebem mais acento. Acento circunflexo. Bem, ele desaparece nas vogais dobradas, EE e OO. Creem, deem, enjoo e voo não recebem mais acento. Já o trema, ele desaparece em todas as palavras, exceto em nomes próprios, como por exemplo, Miller. Já esses prefixos, todos eles, eles só receberão o hífen se a palavra seguinte começar por H ou vogal semelhante à última do prefixo. Por exemplo, a palavra anti-herói. A segunda palavra começa com H, portanto, tem hífen. A palavra anti-inflamatório. A segunda palavra começa com a mesma que terminou o prefixo, anti. Portanto, recebe hífen. Agora, se a segunda palavra ela não for nem o H e nem o I, não recebe hífen e se escreve tudo junto. Antivírus. Um detalhe interessante, quando a segunda palavra for o R e o S, sempre dobra o R ou o S. E isso ocorre para todos os prefixos.